conta da geração dos nossos pais, permitiu que a minha geração, desses jovens adultos, né, e jovens e crianças que estão vindo, indígenas e não indígenas, nesse momento da sexta grande extinção em massa, do absoluto desequilíbrio ambiental climático do nosso planeta, em que todos estamos sentindo o impacto da resposta da natureza ao impacto que nós provocamos enquanto humanos, a nossa geração tem a grande oportunidade de criar alianças e abrir nossos olhares entre nós para podermos enxergar-nos não somente a nós mesmos, mas enxergar o outro ser humano e também o resto do mundo que está ao nosso redor. Eu estou querendo convidar todo mundo que está preocupado, que já percebeu que nós vivemos em uma maloca grande no universo, que é o nosso planeta Terra, participar junto com o povo da floresta na missão de proteger o mundo. Uma coisa que os caciques sempre cobram da gente, né, nas nossas assembleias internas, eles falam assim, sim, 88, né, no período pré-88. Nós, né, sem estudo, com pouco conhecimento do português, pouco conhecimento técnico, nós conseguimos fazer essa conquista, que é a garantia do 231 e 232 na Constituição Federal. O que, que nós não podemos fazer hoje, que nós temos todos vocês, né? Então, eles cobram muito da gente, né, essa atuação na mobilização social, mas também essa atuação política, a partir do uso da caneta, a partir do uso dos conhecimentos técnicos. Né? Então, isso para nós é importante para a manutenção e para a rearticulação do movimento indígena. Se no momento dos anos 60, 70, a luta foi para construir esses direitos, a luta da nossa geração, da minha geração hoje, né, é que esses direitos não sejam perdidos, não sejam rasgados. Mas ainda não conseguimos chegar numa verdadeira implementação. A Constituinte, ela foi resultado de uma mobilização da sociedade brasileira toda, profunda. Quando eu menciono a Constituinte como um momento luminoso assim, da nossa história, digamos assim, republicana, né, da nossa história recente, o que eu quero dizer é que nós tínhamos saído de um período de 20 anos de ditadura. Para escrever essa Constituição de 1988, o sistema legislativo, o sistema judiciário e o sistema do Poder Executivo, eles decidiram criar uma chamada Assembleia Nacional Constituinte, onde toda a sociedade deveria estar representada. E é claro que nós também tratamos de arranjar alguns indígenas. Eu, inclusive, exerci esse papel de ser um candidato, mas os votos não apareceram. Então, nós tínhamos que usar a nossa inteligência, nossa resistência, nosso espírito de luta para ver o que nós íamos fazer. Nós precisamos, de alguma maneira, entrar nas negociações dos direitos indígenas.
E para isso, então, a gente buscou o Ulisses Guimarães, que era o deputado, o presidente daquela constituinte. E ele ficou muito surpreso, porque não era um índio pintado de Urucum, mas era um índio de paletó, gravata, que estava sentando para negociar. Várias comunidades que já usavam antena parabólica no mato assistia, né, e perguntava um ao outro: quem é esse cara? Quem é esse índio? Não, não é o índio, é o branco, né? Não é o índio que está falando. Aí as pessoas que conhecem, né? Não, é o índio. Aí nós começamos a buscar esse parente, que é Ayrton Krenak, nós começamos a se unir. E quando nós começamos a se unir, né, aparecer cada vez mais aparecendo mais lideranças, mais jovens para se organizar para lutar. Hoje pela manhã, índios de todas as partes do país vieram à Assembleia Nacional Constituinte para entregar um documento com suas reivindicações. A visita dos índios foi promovida pela Coordenação Nacional da Campanha Povos Indígenas na Constituinte e organizada pelos índios Marcos Terena e Ayrton Krenak. Os pontos principais é o reconhecimento pela nação brasileira dos direitos históricos das populações indígenas. Como consequência desse reconhecimento, a demarcação dos territórios indígenas, a garantia do usufruto desses recursos naturais dos territórios para o povo indígena e o acatamento pelo Estado brasileiro dos projetos de futuro das populações indígenas. Constituintes vão à aldeia ouvir as reivindicações dos índios. Está começando o Diário da Constituinte. Membros da Subcomissão dos Negros, Populações Indígenas, Deficientes e Minorias foram até a aldeia Gorotiri, na reserva dos Caiapós, no sul do Pará. Eles foram verificar como vivem os índios e ouvir as reivindicações deles. Nós andamos pelo país, organizamos para fazer uma nova Constituição. Eu quero dizer, né, que a aliança, através da Associação Brasileira de Antropologia e outras ONGs existentes, foi importante. Eu acho que nós temos que recuperar essa memória. E essa Constituição fomos nós que fizemos. Na Constituinte, quem foi grande aliado foi a Coordenação Nacional dos Geólogos. E foi uma coisa, foi muito interessante, porque de um lado havia um lobby das mineradoras, que queriam ter acesso a terras indígenas para mineração, e de outro lado, contra eles, havia a Coordenação Nacional dos Geólogos, que era o órgão dos geólogos brasileiros e não das empresas, que achavam que era importante ter uma reserva mineral e que essa reserva mineral poderia muito bem ser justamente nas terras indígenas. Representantes de 21 nações indígenas se reuniram com os constituintes. Nesta reunião, os índios deram vários depoimentos e apresentaram a Carta de Manaus com reivindicações. Pedem a proibição da mineração nas terras deles. Mas a principal questão que os índios querem ver na nova Constituição é a demarcação das terras. A Constituinte avançou em muitas coisas, mas tem uma grande exceção, que é a questão indígena. Está nesse projeto pior do que em constituições anteriores. Chega a ponto de dizer que a posse do índio é exclusiva para aquelas nações que têm posse imemorial e ininterrupta. E eu espero não agredir com a minha manifestação o protocolo dessa casa, mas eu acredito que os senhores não poderão ficar omissos, os senhores não terão como ficar alheios a mais essa agressão movida pelo poder econômico, pela ganância, pela ignorância do que significa ser um povo indígena. E hoje nós somos o alvo de uma agressão
pretende atingir, na essência, a nossa fé, a nossa confiança de que ainda existe dignidade, de que ainda é possível construir uma sociedade que saiba respeitar um povo que sempre viveu a revelia de todas as riquezas, um povo que habita casas cobertas de palha, que dorme estrelas no chão, não deve ser identificado de jeito nenhum como um povo que é o inimigo dos interesses do Brasil, inimigo como os interesses da nação e que coloca em risco qualquer desenvolvimento. O povo indígena tem regado com sangue cada hectare dos 8 milhões de quilômetros quadrados do Brasil. Os senhores são testemunhas disso. Vários direitos estavam sendo ameaçados. Com o estudo de vários políticos que têm interesse da terra, têm interesse de minério, interesse de exploração de outras riquezas, né? E a FUNAI era considerado um órgão repressor. Tanto que, naquele tempo, existiam as delegacias indígenas regionais. Ou seja, o indigenista chefe das regionais, eles eram chamados de delegados. Quando o próprio presidente da FUNAI forja esse discurso do índio aculturado, ele, na verdade, estava dando munição para os nossos inimigos aqui dentro do Congresso, no debate da Constituinte, para separar, dar tratamento diferenciado para aqueles povos indígenas que já tinham reconhecimento dos símbolos nacionais, tipo a bandeira do Brasil, falavam alguma coisa de português. A ideia deles é que essa parte da nossa população não teria direito sequer à demarcação dos seus territórios, porque eles não eram mais índios. E os índios querem que o plenário da Constituinte altere dois artigos. Um deles porque tira os direitos dos índios em elevado estágio de aculturação, sem especificar o que seja este estágio. O outro considera os índios incapazes. Seria uma emancipação coativa para forçar o índio a deixar de ser índio. O que, do ponto de vista cultural, é um absurdo. O índio nasce índio, é índio. Ele tem índio porque ele é índio porque é da etnia indígena. Pessoa que saiu não é culturado coisa nenhuma, porque a gente tem obrigado a aprender português. Então, quem preparou isso? O presidente da FUNAI está querendo exterminar o índio tuturado para poder diminuir o número do índio na aldeia. Ou diminuir também a terra indígena. O Conselho de Segurança Nacional, né, que ainda existia, eles eram contra criar um capítulo dos índios, né? Os ruralistas ainda não eram organizados como são agora, mas eles também eram contra, né? E depois de 2 anos quase, finalmente nasceu um capítulo dos direitos indígenas. Mas não tínhamos voto suficiente para aprovar o nosso capítulo. Nós vemos um risco muito grande, né, de se, no momento de decisão nacional, se lotear, entendeu? Se leiloar o interesse do povo indígena. Porque o povo indígena não tem dinheiro para fazer lobby. Porque o povo indígena não tem representante no Congresso. Porque o povo indígena não tem poder econômico para fazer pressão. Foi quando vieram os grandes guerreiros, os grandes chefes. Então nós tivemos que esperar quase 2 horas na antessala do Ulisses Guimarães, até que o momento todos estavam cansados, com fome, e eu sugeri então aos guerreiros Kayapó que cantassem uma canção de guerra na antessala. Estremeceu o gabinete do Ulisses Guimarães e ele, assustado, resolveu nos receber. Aí ele viu o índio que estava na cabeça dele, o índio de cocário, o índio pintado. Imediatamente
pedimos para o outro chefe indígena que colocasse o cocar na cabeça dele, porque nós sabíamos que quando fizesse a menção de colocar o cocar na cabeça do Ulisses Guimarães, as câmeras dos jornalistas iam disparar, assim como das televisões. Quando foi se aproximando, nós começamos a se organizar, veio aumentar mais indígena, várias etnias do Brasil, que teve a oportunidade de chegar. Quando terminou a votação, todos os parlamentares reconheceram que fomos vitoriosos na luta e liberou, né, todos os portões lá do Congresso, né, para subir lá em cima, lá na rampa. O capítulo dedicado aos índios foi aprovado com 470 votos a favor e 4 contra. Segundo o texto, serão reconhecidos a organização social dos índios, seus costumes, línguas, crenças e tradições. Está garantida a posse permanente das terras tradicionalmente ocupadas pelos índios. As terras serão demarcadas pela União, que também vai proteger e resguardar os bens indígenas. Os índios vão poder entrar na justiça para garantir os seus direitos. Traidor da Constituição é traidor da pátria. Conhecemos o caminho maldito. Promulgamos o Estatuto do Homem, da Liberdade e da Democracia. Bradamos por imposição de sua honra. Temos ódio à ditadura, ódio e nojo. Amaldiçoamos a tirania, onde quer que ela desgrace homens e nações, principalmente na América Latina. Declaro promulgada o documento da liberdade, da dignidade, da democracia, da justiça social do Brasil. Que Deus nos ajude que isto se cumpra. Logo depois que promulgou a Constituição Federal, os indígenas sentiram a necessidade de se organizar para fazer a luta pelo cumprimento desse direito. Trinta anos depois, não conseguimos o compromisso mínimo do Estado de reconhecer os territórios indígenas. Não conseguimos o compromisso mínimo do Estado de assumir os seus crimes de genocídio, a sua responsabilidade com relação à violência e ao assassinato permanente que acontece contra os povos originários. Agora nós estamos num outro momento, que é um momento de luta para não perder esses direitos constitucionais, porque a gente conseguiu garantir, depois fez a luta pelo cumprimento e agora a gente está na luta para que esses direitos continuem, né, escritos. Porque não tem outro jeito de evitar esse retrocesso se não for por meio da luta. É um período em que os povos indígenas estão muito mobilizados diante dos vários ataques que a Constituição tem sofrido. A nossa Constituição, ela tem sido restringida. Há um bom tempo, nós temos acompanhado um avanço da bancada ruralista em retirar direitos. São anos, né, de direitos conquistados que estão sendo retirados, né? Assim, na caneta, né? Na base da caneta. Então, isso tem exigido de nós uma capacidade muito grande de articulação mesmo, né? Está tendo um ataque muito grave do governo Bolsonaro aos direitos indígenas, para não só não expandir, como reverter a demarcação das terras indígenas. Toda a pauta ambiental, ela vem sendo duramente agredida e isso atinge particularmente os povos indígenas. Estão querendo votar o licenciamento ambiental aqui também, a toque de caixa. Porque nós temos um papel fundamental de enfrentar este governo, de lutar contra a volta de um período sangrento que matou muito de nossos povos indígenas.
que reduziu populações. Justamente nesse período que matou mais de 8 mil indígenas. Que seja colocado ali as fotos dos nossos parentes, nossas parentas indígenas, que foram torturados e mortos no período da ditadura. Ali, para todo mundo ver, para todo mundo saber, para essa casa aqui conhecer o que foi esse período para nós e que nós vamos lutar. Nós vamos lutar. Não vamos permitir mais nenhuma gota de sangue indígena nesse país. Vamos enfrentar com nossas forças, com nossas armas. E as nossas armas é a nossa espiritualidade, a força da nossa ancestralidade. Vamos juntos, gente, vamos juntas. A terra pede socorro. Os povos indígenas estão na linha de frente e por fazer essa luta tão justa, nós estamos na mira de todos aqueles que querem destruir nossos territórios. E não sabem que destruindo os territórios estão destruindo a si mesmo. Desde 1500, o que a gente enfrenta é isso: retirada de direitos, tentativa de assassinato, preconceito racial, cinismo e uma população brasileira que se sente, a maioria deles, estrangeiro e trata o índio como inimigo e vê como nós, como violador de direitos, não enxerga esse Congresso como violador de direitos. A nossa morte, nosso genocídio, nosso sangue na terra, ninguém quer enxergar. O governo está achando que vai nos atropelar. Não vai. Não vai, porque nós nascemos com a certeza que a única coisa que nós vamos fazer é morrer. Eles não, eles acham que vão enricar. Aí depois descobrem, não, nós morreu. Nós morremos. E nós não, nós temos certeza que vamos morrer. Então, não importa como, nós vamos enfrentar para viver bem. E isso nós não vamos parar. Meu pai costuma dizer que a luta dos povos indígenas é por liberdade, autonomia e respeito. Eu acredito que essa ideia de liberdade, autonomia e respeito é humana e pertence a qualquer um. Mandaru, hey, mandaru, ha, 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 mandaru, hey, m
Foi mandar o da porra.